Mano, tá piscando a luz, tio. Ele tá lá dentro, então. Ele tá na mãe. Vamos descer. Ei! Ei! Abriu! Mamute! Grava aqui pra mim, por favor. Eu comecei a gravar aqui do nada porque eu tava lá no quarto e escutei uns barulhos estranhos e eu acho que tem alguém aqui. Oxi! É exatamente isso. Eu tô aqui, uai. Não, mas tipo, tá eu, você e a Sarah só. Tipo, a gente escutou um barulho lá embaixo. Eu, no caso, porque a Sarah tá dormindo. Barulho lá embaixo? Lá embaixo, tipo... É, então eu não sou, tô aqui em cima. Então, mas eu quero que você grave pra você ir comigo, porque a Sarah tá dormindo. Ah, pode crer. Sou cameraman. Quer acordar ela? Ah, você que sabe. Vai acordar ela? Vamos acordar ela. Então bora. Falando sério, Sarah, tem alguém aqui. Tem alguém aqui dentro, eu tô falando sério. Para de brincar, Maria. Eu não tô brincando, é 5 da manhã. Eu ia insistir, mas também não sei se ela tá brincando ou não, tô em choque. É sério mesmo, tio. Ô, Sarah, você sabe o que passa aqui dentro? Eu tô falando sério, levanta, por favor. Que? Essa câmera da minha cara. Sério, eu tô falando muito sério, eu tava aqui. O que foi? Eu tava aqui no quarto, deitada, e eu acordei por acaso e comecei a escutar uns barulhos estranhos lá embaixo. Só que eu não tinha coragem de descer sozinha, então eu peguei a câmera, comecei a gravar e fui no quarto do Mamute chamar ele. É, me bugou ainda, tava suave. Lá, grava aqui pra mim. Oxe, o que ela vai fazer? Vai fazer um espetáculo? Tipo, barulho de porta, sabe? E eu tô com medo de ser alguém. Alguém quem? Porque só tá nós três. Vamos lá ver se é forte, se aparecer alguém, você se bate. Ah, não. Senhora, oi! Não sei isso! Já era, tio. Bora, ai, bora. Que sono. Ai, eu tô falando muito sério. Ai, eu também tô com muito sono. O João, meu. O João tá no Rio, ele foi... Gente, o João foi pro Rio hoje. Não, quer dizer, ontem, né? Porque já passou das meia-noite. Ele foi pro Rio pra aniversário da Lohane. E só tá nós três aqui em casa, amanhã a gente vai embora. Isso, tá? Jesus, que medo. Mas você tava sozinha na hora que você ouviu? Não, eu corto a Sarah. Eu dormi nisso. Ah. Já tá amanhecendo. É comum vocês ouvirem barulho nessa casa? Porque eu acabei de chegar aqui tem um mês e toda hora eu ouço alguém falando que tem medo daqui. Tá conhecendo já. A chance, tio. A porta tá aberta. Eu fechei a porta antes de dormir. Mano, a gente sempre fecha a porta, tranca tudo. Oxi. Olha a porta lá do fundo, tá tudo aberto. Oxi, quem que abriu? Exatamente, tem alguém aqui dentro. Não, mas a gente... Mano. A gente fechou, mano. Olha, a porta lá de cima também tá tudo aberto aqui. Caramba, eu sinto que vai sair alguém lá de trás do sofá, vão correndo atrás de nós do nada, tio. Deixa aqui aberto, por acaso nós corre. Se aparecer alguém, corre pra onde? Tem algum lugar bom aqui pra fugir? Não sei, eu só sei que eu tô morrendo de medo de ter alguém aqui. Por que todas essas luzes acesas, a janela tá aberta? Ah, a gente... A gente... Tudo. É, não faz sentido. O João ligou pra gente falando, ah, fechou tudo antes de vocês... Dormi, a gente fechou aí, tá? Eu vi um vídeo. Ah, Jesus amado. Ô, gente, vou largar essa câmera pra sair correndo aqui, tio. Eu vi um vídeo lá fora, tô falando muito sério. Que será que pode ser? Ó, anônimo, não aparece esse horário. Ele sempre aparece de noite. É isso que eu tô estranhando, porque eu... Essa luz fica piscando ainda, dá mais medo ainda. Bom, anônimo acho que não pode ser. Aquele palhaço acho que já teria aparecido pra dar susto na gente. Tem a boneca também, que não aparece uma cota. E aquele bichinho azul. Huggy Huggy. Sei lá. Ai, eu não sei o que é, eu tô com medo de, tipo, não ser personagem. Você é alguém que invadiu? É, exatamente. Igual isso. Aquele doido lá, velho, doido. Velho? É aquele velho lá, que é personagem. É, o velho, como é o nome? Velho? Velho? Não lembro. Não lembro também. Eu tô por fora desses bichos, gente. Você não ficou sabendo não que um cara entrou aqui, do nada, um velho? Nossa ideia, tio. Ele tava com, tipo assim, uma pique, uma boina, ele tinha uma barbona, assim. Ele tava com uma jaqueta de couro, assim. Ixi! Você ouviu? A porta lá do quarto abriu. Que isso, tio? Tá ouvindo barulho de porta? Muito! Eu vi alguma coisa lá em cima. Ah. Eu tô falando sério. Quê? Ah. Tá louco, tio? Ô, vocês estão zoando eu, mano. Impossível que isso é real. Você tá louco? Não. Vocês estão me zoando, tio. Pro João ligar pra polícia, tio. Você tá louco? Nossa, meu celular também tá lá em cima. Eu só abri a porta, ela me dando uma câmera na mão. Cadê meu celular, tio? Eu tô falando sério. Mano, não, gente, tem alguém aqui. Não é possível. Olha o tênis ali. Olha o tênis ali. Mano, como a gente tá na... Gente, mas não tem mais ninguém aqui. Como que esse tênis... É o meu tênis. Logo da cabeça. Então ele tá mirando em você, tio. Mas como que a gente... Tipo, eu já sabia que tinha alguém aqui por conta dos barulhos.
Ah, pera, pode ser o mamute, né? Ele pode ter voltado pra ir na cozinha. Só que o mamute tava no quarto. Ai, que é isso? Em cima, tava tipo assim, ó. Mano, caiu um pano em mim. Que é aquele pano lá, tio? Tá endemoniado o pano. Cadê? Deixa eu ver aqui. Olha aqui. Um travesseiro, uma almofada. Ele tava assim, ó, segurando o negócio. Aí quando eu olhei pra cima, ele soltou assim com tudo. Gente, tem alguém aqui dentro, isso é um fato. Vocês falaram? Eu não vi o rosto dele. Ó, tem uma sombra aqui. Vem cá, minha câmera com a minha sombra. Ele é velho assim. Ai, eu quase derrubei a câmera. Eu acho que aquele velho de novo. Mas eu não sei o que fazer, eu não conheço ele. Como é que ele entrou aqui de novo, gente? Deve ter chave, não é possível. Mas eu não conheço ele, não tenho o que fazer. Não, gente, eu não conheço. Mas ele fez alguma coisa de mal a última vez que ele entrou aqui? Não, ele só entrou. O que mais que ele fez? Não lembro. Esse é um velho que tá perdendo a memória. Ele me prendeu dentro do banheiro. Ele fez algo de mal, então. Ele me prendeu lá no banheiro, verdade. Porque você é velho, podia ser só um velho que confundiu as casas, esqueceu as coisas e entrou assim. Como é que ele entrou? Eu tô com muito medo, gente. Do bem não é coisa boa, não tá fazendo. Tô segura aqui. Não sei o que eu faço. Ah, mano, impossível, ele tá zoando nós, tio. Eu preciso do meu celular, pra eu subir lá. É, o meu também tá lá no meu quarto. Não, eu preciso ligar pra polícia. É, exatamente, por isso que eu quero o meu. Vamos subir? Cuidado com o meu quarto. Que isso, ele tá fazendo festa lá em cima, tio. Ele chamou as veinhas. Calma. Vem que vai dançar. Vem ali. A Maria tá regando, tio. Tá deixando nós aqui. Vai, Maria. Vem, Maria. Ela vai regar, vai só nós. Eu tô ouvindo um passo. Olha, a Maria tá regando mesmo, tio. Ela vai... Que isso, que susto. Tem um treco ali. Achei um guarda-chuva. Que susto, meu coração, Jesus amado. Mano, o que é isso? Ele tá dançando. Tem muito barulho acontecendo. Caiu alguma coisa lá embaixo. E eu tô aqui em cima. Mano, como que... Se ele tá lá embaixo, ele teleportou, não tem como. Qual porta? Mano, tá piscando a luz, tio. Ele tá lá dentro, não. Ele tá no banheiro, tá piscando a luz do banheiro. Não é só do banheiro, tá piscando de tudo. Ai, meu Deus. Impossível, tio. Ele fechou com tudo, parece que ele tá fugindo. Eu não sei se ele quer fugir ou pegar a gente, tio. Pega o celular. Sai carregador. A porta aberta. A gente faz o quê? Tá ali. Ali onde? Tá ali. É o velho. Tá ali. Mas eu vi ali. Como que ele tá ali, velho? Esse cara tá se teleportando. Sara, liga pro João.